Bom dia, crianças! Bom dia, família! Tudo bem com vocês? Espero que sim, que todos estejam bem. Então, hoje é quinta-feira, dia 10 de junho de 2021. Vamos dar início a mais um dia de atividade, tá? Nossa atividade de hoje, tá? Nós vamos estar trabalhando a pintura da mão. Então, qual é o objetivo dessa atividade? Então, nós vamos estar trabalhando a percepção visual e tátil, as cores, concentração, a imaginação e o conhecimento, das crianças. Então, nessa atividade aí, o que vocês vão fazer? Então, foi junto com a atividade de ontem, essa atividade, nós vamos montar uma fogueira, tá? Então, vamos precisar, da tinta vermelha, que vocês já têm aí em casa, que já vai mandar junto com as atividades, tá? Então, vai pintar aqui a mãozinha da criança de vermelho e vai colocando aqui embaixo, vai fazendo, coloca várias mãozinhas, igual eu tenho nessa outra atividade aqui, ó, tem uma outra folhinha de desenho ali, para vocês terem como base, né? Então, como não tem como eu fazer com as minhas mãozinhas ali, então daí vocês façam ali com a mãozinha da criança, tá? Esse desenho ali, montando uma fogueira, tá? Então, esses 15 dias nós vamos estar trabalhando atividades relacionadas à festa junina, né? Então, como estamos no mês de junho, então nós vamos estar conhecendo, passando esse conhecimento para as crianças um pouquinho sobre o nosso mês de junho, né? Nossas festas juninas. Tá bom? Espero contar com a participação de todos aí, ó, e a Pro tá aqui aguardando o vídeo de vocês, tá? Crianças aí realizando a atividade. Vocês estão muito sumidos aí, tá bom? Ó, beijo, estou no aguardo.